E aí pessoal, beleza? A gente tá aqui com 1,30, um 2010, 11, tá? A gente tá aqui fazendo esse carro que chegou para nós com barulho da direção. Quebrou aquela cruzetinha, já é famosa aí há anos na internet nesses carros aqui, quebra aquela cruzetinha de plástico. Então a gente desmontou tudo aqui, ó, tirou o airbag, desligou toda a parte da conexão aqui, ó, via módulo, né, da leitura da comunicação com o módulo da direção elétrica, e a gente desmontou aqui, ó. Aqui está a coluna, aqui está o módulo da direção elétrica, aqui o motor elétrico, olha aqui como é que é, ó. É um motor elétrico, ó, eletrifásico, ó, 3 fios, semelhante a um alternador. Aqui tem toda a comunicação, e aqui, ó, ali onde tem esse conector, aqui está o sensor de ângulo, sensor de torque desse carro, tá tudo aqui dentro, ó. Tá? Então tem que ter todo um cuidado aqui para desmontar, e o que quebra é isso aqui, né? Ó, vira migalha aí, ó. Aí aqui a gente conseguiu a cruzetinha nova, e aí a gente vai montar. Depois, na hora lá de tudo no lugar, a gente tem que conferir a posição. A gente marcou tudo para não alterar o ângulo da direção. Tá travado aqui a coluna também. E aqui, ó, isso aqui também é uma outra coisa que com o tempo vai dar problema também em vários carros, ó. Aqui a gente tem, tá vendo essa como é que essa tipo uma conexão, essa luva aqui, a luva estaria aqui dentro, o estriado, e aqui tem seria o macho também, ele é estriado, mas por cima dele, ó, ele tem tipo um plástico, ó. Isso aqui para que é também, ó, para tirar ruído. Se deixasse metal com metal aqui, ia dar problema e também ia fazer barulho. Então isso aqui é uma forma de evitar aí desconforto no esterçar o volante, tá? E isso daqui também é uma coisa que com o tempo vai se quebrar. E praticamente todos os carros com direção elétrica vão ter uma peça assim, ó, tá? Uma peça encaixada em cima do eixo aqui para evitar de barulho. Então com o tempo isso aqui também vai começar a se quebrar, e também pode ocasionar aí um futuro problema de barulho e desconforto ao dirigir. Então a gente vai montar tudo aqui e vamos colocar no lugar e vamos conectar o scanner para conferir essa parte de ângulo. Aqui então agora com tudo montado, a coluna, o airbag, aqui tudo certo, eu mandei também fazer uma geometria, porque o volante não ficou bem 100% alinhado aqui, mas tudo estava no ponto certinho, só que aí ela ficou um pouquinho fora, aí eu mandei fazer geometria para deixar a direção retinha. E vamos aqui conferir aqui, ó. Ó, código defeito, ó. Tem uma falha na ECU, eu desliguei os conectores, e uma de sensor de direção. Vamos ver aqui, ó, por quê, ó? Porque o ângulo, ó, tá em menos 28. Vamos ver, vamos zerar ele ali, ó. Ó, zerar praticamente, a direção ficaria ali, ó. Tá? Então o que nós vamos fazer? Ó? Nós vamos fazer o ajuste do ângulo, ó. Há casos que tem que fazer isso aí, ó. Por isso tem que ter o scanner e entrar, ó. Vamos apagar aqui o defeito. Tá, memória apagada. Aqui, ó, ângulo de direção, realizar o reset do ângulo. Tá, ignição ligada, ó. Realiza a calibração do ESP. Executa a função quando for mexido na central, foi feito algum trabalho relacionado com a direção. Então ele vai dizer aqui, ó, para virar o volante na posição, para uma posição, esquerda, direita, e depois colocar em linha reta. Tá? Aguardar 15 segundos, ó. Depois conferir em leituras e vai ficar aproximadamente 5 graus. Então vamos ver, ó. Confirmar a operação. Ligue o motor. Motor ligado, gire o volante, ó. Alinhe o volante. Ali, ó.
volante aí tá alinhado. Desliga a ignição e confirma. Ignição ligada. Beleza, agora vamos conferir lá. Sensor do ângulo da direção, ó. 0, ó. Comecei a virar aqui, ó. Então o 0 ali, ó, ficou reto. E tá ali, ó. -1 aí, ó. Agora eu tô mexendo. Mas na posição que eu deixei, ó, ele vem o valor, ó, virando para a esquerda é negativo, virando para a direita é positivo, tá? Então tá aí, ó, tá feita a calibração do sensor do ângulo de direção. Então a troca não é simplesmente trocar a bucha, tudo, trocar um rolamento, uma coisa assim. É importante fazer essa calibração, mas antes de fazer o ajuste do ângulo, a calibração, o carro tem que estar alinhado. A parte mecânica ali, a geometria do carro tem que estar certa. O volante aqui tem que estar alinhado, tudo certinho. Vai depender de alguns casos, quando tu entra com o scanner para verificar o sensor do ângulo, ele já vai estar próximo de 0. Então, nesses casos, não há necessidade de fazer. Mas isso na oficina a gente consegue ver e determinar se precisa ou não. Aqui o ângulo estava em 28%, aí eu mandei ajustar a direção, mandar fazer geometria. Voltou, ficou no mesmo valor. Então, assim, ó, nesse caso aqui precisou fazer o ajuste, tá? Porque teve intervenção, por mais que eu fiz as marcações, tem que fazer. E qual a importância de fazer o ajuste do ângulo? Bom, como o carro tem ABS, o ABS e o módulo da direção, eles se comunicam, eles se conversam. Se conversam com todo o carro, tá? Mas isso aí já entra num sistema de segurança ativa. A direção elétrica, ela entra no sistema de direção ativa. Então, o que acontece? Dependendo da situação, o módulo vai enxergar esse ângulo e ele vai corrigir a trajetória do veículo. Na prática, vamos usar isso aqui como exemplo. Ó. Quando eu montei tudo, conectei o scanner, ele estava em -28, como estava aí a leitura. Então eu mandei fazer todo o ajuste mecânico, a geometria, que não dá para mexer no ângulo sem estar a parte mecânica conferida e a direção aqui certa. Então o que acontece? Se eu deixasse assim, o que iria acontecer? O módulo, aqui o volante está reto, o módulo já está entendendo que está -28 graus, então estaria 28, o negativo foi para a esquerda, então ele estaria 28 graus virando para a esquerda. Se eu entrar numa curva, vamos supor que eu entrar numa curva e o valor vai ser 28 também, então para o módulo esse valor vai dobrar, e ele pode trabalhar no ABS, começar a corrigir, frear o carro, porque ele está achando que o carro está saindo de trajetória, tá? Ele está saindo de dianteiro, de traseira, ele está saindo do percurso. Aí ele começa a olhar a velocidade das rodas e ele vê o ângulo da direção que está muito fora em comparação à velocidade das rodas, porque quando tu esterça o volante, tem uma alteração da velocidade das rodas. Então ele enxerga isso, ele acha que o carro está saindo de trajetória, e ele começa a corrigir a frenagem, o ABS começa a corrigir para trazer esse carro para o percurso dele com base no ângulo. Só que, na verdade, o carro não está saindo de trajetória. É por causa que o ângulo está fora. E acontece, às vezes a pessoa chega com um problema reclamando de freio, tá? Reclamando que o ABS está atuando, e tu vai ver o ângulo de direção que está fora. Tá? Então, passar essa informação para vocês aí, cuidado onde que vocês vão mandar o carro de vocês. Tem que ter conhecimento, tem que ter equipamento, não dá para simplesmente chegar a desmontar aqui e mesmo que tu marque, aqui eu marquei tudo certo, e mesmo que tu marque ali, não é garantia que vai ficar tudo certo. Então tem que entrar com equipamento, analisar, cada caso é um caso,
Então é isso aí, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!